Na vosso turco te siga nos através de rádio, televisão e mídia social. Bom dia e bom vindo a nossa rede de imprensa de Conselho de Ministros extraordinário, naturalmente, para a AUE, já março, dia 5 de maio de ano 2020. Junto conosco, a AUE, nosso primeiro-ministro, senhor Alexandre Renat, também, senhora ministra Giselle McWilliam, ministra de Desenvolvimento Econômico, mas também nos acompanha para o ministro Quincy Grigori, que é o ministro de Justiça. E, naturalmente, Dr. Izzy Hasselblad, lo do na sua recuento usual, para o que trata é o último desenvolvimento na rondô de coronavírus de nosso país. Nós estamos começando a minha hora e agora é com o nosso primeiro-ministro. Senhor ministro. Danke, Egbert, povo de Corsau, membro da imprensa, todo mundo que nos um feliz dia. Ao é verdade, 5 de maio, nós, e seguro na Holanda, está a comemorar 75 anos com a liberar Holanda e mobilizar o reino holandês de ocupação na Europa. É bevrijdingsdag, caminda, nós está para que tu também na nos libertad nan. Libertad nan, por exemplo, nos direitos nan democrático, direitos nan humano, pero também algum direito que nos sa, que pa emendida nan que nos atuma pa tackle essa situação de COVID-19 aqui, também nos precisa restringir maneira movechon libre de nos país. A pedir, nos ene nan pa queda den cas. Pero de quadro de SEI também, justamente, riba é dia aqui, me quer corda turende, para nos valorar tudo a liberdade, para nos reconhecer, incluso, nos próprios heróis, de maneira nos heróis nacional, George Maduro, que ajuda e faz um esforço superhumano de liberação de Holanda, mas também todos os heróis, para sombra Corsau, também a forma parte do esforço durante a Guerra Mundial e também de nos tínhamos próprio bobiça militar nan, que ainda está lutando para nos libertar. Um danke na nan, pero também sa para nos valorar nos libertar nan, sa para nos cuidar essa aqui nan, para nos mes, pero também para outro. Den e quadro aqui também, maneira nos avisa, e danke na manejo bom e ba para nos profissional nan, para meu colega, ministro Nantambe, e seguro ministro Camila Römer, que até prometeu que nós vamos confrontar com a situação de COVID-19 no nosso país, a Binita preparar junto com seu time. Danke especial na grande maioria de nossa comunidade, que aduna um man também e a cumprir com a regra, nos porta orgulhoso de anunciar a AUE, que entrante 8 de maio próximo, nós por abrir Corsau back internamente bode algum condição. Me que enfatizar sim, que apesar de a logra, e maneira me avisa ayer nós a gana e batalha até ainda, nós a logra hopi, pero ainda falta. Tiki-tiki nós lo chega e ameaça de coronavírus, COVID-19, está queda existir no mundo, pero naturalmente aqui também na Corsau não se deu uma crise ainda. Por resultar, maneira nos indica na várias ocasiões também que de um futuro cercano ou mais leu que por não ficar com gente não porque da infectar seguro ora bobai na abre back e se é candidato aqui vira hopi obviamente nos lo tem que vai escalar em medida de um back, pero naturalmente, culpador de Deus é aqui, lo nota necessário. Pero para agora aqui, nos por anunciar um dia mais com orgulho para o bom trabalho que nos faz, e hecho que nos cumprir com regras de higiene e distância social, etc., que nos por vai abrir Corsau back internamente, ou de alguma condição, e pese imenso me que pedi comunidade, incluso nos empresas, para por favor, van a hacer turnos esfuerzo para cumplir con e condicionan y también si sigue proteger bo mes, sigue proteger bo ser nan queri, bo familia, pero también bo vicina y bo prójimo. Ta esaki, ta e llave para éxito, para nos queda abrir y poco a poco sigue abrir nos país para nos llegar na una realidad y un normal nuevo.
é responsabilidade aqui não somente do governo, mas é de nós mesmos, para manter nosso país mais tanto possível, livre de qualquer maleza, safe e seguro. Próximamente, me quero apresentar o seguinte ponto em geral, que está de importância para o parqueto Ribadje. Landamento. Landamento por tomar lugar entre 6 horas para 8 horas de noite. Recreação também está possível, com tal que nos carga nossa responsabilidade de distância social e física e também regra de higiene. É só que está seguir conta, segundo se dá o passo na baia de lante. Deporte. Também está possível, incluso competência, pero sem público ou fanático não presente, é só que por tomar lugar entre 6 horas de meia e 8 horas de noite. Cuido também de não ser não querido, o que nós chamamos de mantelzor, também por tomar lugar entre 6 horas de meia e 8 horas da noite. Um dia mais, me quero enfatizar, para nós que é exitoso, é importante para nós seguir carga nossa responsabilidade junto, cuida-nos mais, mantenha a higiene e mantenha a distância social. Obrigado. Aqui, nosso primeiro-ministro, e para seguir elaborar o último desenvolvimento do coronavírus de nosso país, nós passamos a palavra agora para o ministro de Desenvolvimento Econômico, senhora Giselle McWilliam. Senhora? Danke, senhor Figueroa. Felizmente, a todos os que também escutam-nos através de diferentes meios de comunicação. Hoje, um dia, mundialmente, comenda nosso paraqueto riba 5 de meio, caminha nosso paraqueto maneira, ministra presidenta Bisa, caminha depois de uma guerra tenaz na Europa, Europa agora liberar, fora de guerra, de opositor, que o tempo é a 13 rápido longo. A 5 e meia, 13 também, para nós ter uma vista nova com nós atender com nosso mesmo país de liberação AUE, que ainda nos acabe anunciar através do ministro presidente, que AUE também nos cursou também o ordem de abrir, de maneira a indicar, já viernes a hora. Isso aqui significa que nós logra hope. Nós chega tiki-tiki que ainda nos quer. Que ainda nos pode seguir impulsar a economia com a ordem de dar enormemente para o motivo de COVID-19. Mas também a COVID-19 traz oportunidade na nova. Oportunidade na que promete que nós queremos que jamais não seja possível. Nós mesmos miramos com a facilidade que agora que se está na casa com a família, nós podemos bestar num restaurante e fazer delivery. A quantidade de restaurantes preocupam com abordar o conceito novo aqui para o show, que já acaba de existir roupa e caminho no mundo. Me espera, por exemplo, o conceito de delivery aqui. Mas também o que nós temos, por exemplo, a maneira que a ministra presidente avisa, proteger outro, ter conta de outro. Tá de união como país também está costando positivo com o COVID-19 a 13 com ele. Depende no momento que nós vamos abrir agora, que tem em conta que tudo é regra de distância social e higiene, está costando que nós mesmos queda ter duro. Ter duro, pois é só que não, está ingrediente não que nós vamos em next level. Para nossa papia, é coisa 2.0, que nós vamos criar uma economia que nós temos que ter distância de outro e higiene, mas também para o next level, para o que está trata de serviço não que nós vamos brindar, na tua consumidora e governo no povo de coisa. Governo também, faz coisa que promete aquele que nunca estava possível. É hecho que de menos 3 semanas, atrás um portal que ainda pode aplicar para diferentes fundos que sustentam que o governo, através de fiança para a Holanda, a demonstrar que o governo também pode puxar de direção aqui para vai de tempo e assina de um melhor serviço para nos render aqui na Cochão. E me espera que o governo, todo o ministério, o que é dar o trajeto aqui para a mostrar que o governo também pode fazer, sam com o setor comercial, a demonstrar que não também pode ir ao next level para o que trata, brindar serviço de outra maneira. Agora que me quero apresentar o seguinte ponto, na geral, que é importância para que a Turibajé tem quadro de abrimento de Cochão, como nos visa. Tur companhia por abrir na porta com tal maneira que queda enfatizar que não queda cumprir com a linha na general de distância social, físico e higiene.
alguna compañía me se cumple con algún punto extra bande de línea general estipula. Por ejemplo, un bioscoop, un salón de belleza, y nada me se tiene un extra atención con lo sigue elaborar y vaya el próximo día nan aquí. Tu regla existente para restaurante y truque pan está queda vigente. Que men, no está queda con el delivery, no está queda con el curbside. Mientras tanto, no está trabajando por el Ministerio de Desarrollo Económico, riba el diferente protocolo, pasina, nos puede dar una dirección en el sector aquí para ayudar a tener economía 2.0 y distancia social y higiene más mío para la entrada y también para el cliente. Tu regla existente para agencia en la funeraria está queda vigente. Tu regla existente para supermercado no está queda vigente. Aquí no me que para quede un rato, la importancia de supermercado no para tener cuenta con el 2.0, la distancia social, la parte de higiene, que ainda tiene algún supermercado, no está cumplido exacto. Para medio de desarrollo, el Ministerio de Desarrollo Económico oculta, que voy a decir, el team de medio manera nos llama, y la inspección, es simán aquí, lo nos va a estar ropi rígido arriba aquí. Para sombra, by now, seguro supermercado, no sabe la regla y te camina más tanto gente ta topa. Que me mita pide cooperación de vosan, doy en el supermercado, para por favor, tiene vosan mes ne regla nan de distancia social y también de parte higiene para vosan entrado, para también para vosan cliente. Y me que aplaudí también el supermercado, que después como se llamado para traer un línea extra para 65 plus, en de edad avanzada, es aquí a tu lugar. Pero me no que quédate aquí, pues me que hace un petición por medio de conferencia de prensa también, para tener cuenta que mamá nan cuenta en estado con mi mes como mamá para de rey a mira señora nan estado bastante avanzada para de rey con mi taquiere con nan también ti marti haya un tiki di voran mescos que persona nan di edad avanzada de rey nan di supermercado que mi ta conta cubosan lo por concretizar es aquí también por último mi que super ya que también es hardware nan en medida nan ta quedan vigente para lo que te trata de distancia social y higiene que ya acaba mi incubisa mayoría hardware está cumpliendo que saque de una manera de aplaudir y me te queda cuenta que en la próxima semana aquí nos queda mantener enorme aquí. Danke, minister McWilliam. E mantenendo o tema, pelo menos fora do ponto de vista do Ministério de Justiça e Ordem Pública, nós passamos a palavra para o ministro Quincy Grigori. Ministro? Senhor Figueroa, danke pela oportunidade. Um feliz dia na minha e na nossa comunidade também. Mique, um dia mais acentuar e agradecer a nossa comunidade pela forma que a grande maioria de nós mantém nos mesmos e regra na estipular para o governo. Solamente para sobre a grande maioria mantém na mesma regra na aqui, abre nos para chegar no momento que nós podemos anunciar e hecho que nós temos um normal novo de futuro. Por certo, Mique, queda acentuar que o normal novo aqui queda encerrado 2 metros de distância, por lo menos, e também com nos nota by over na permitir aglomeração de gente na grande escala. Me deu bem de pensar aqui, um tique mais isso. Pois, COVID-19 é o período para nós, e o passo na nossa turma está para necessário para nós manter a nossa comunidade de saúde, para um dia mais, danke na comunidade, com nossa componência aqui, nós mantemos nosso mês, grande maioria lógico na regra na aqui. Per motivo mi che presenta il seguente punto di importanza per il periodo che viene qui, dopo il dia 8 di mai, mi che accentuata anche che il dia 7 di mai è la regola attuale sta chieda vigente. Se significa che non sta sopra annunciare che entrante 8 di mai non si va a aprire internamente, fuori di aprire a fare per come si comporta nel mese come se fuera non sta a aprire internamente caba. Il corpo poliziale sta a seguire controllare e si controlla anche che dia maniera sta succedendo attualmente anche. E cambia nato benifica, entrante di Ciabiane 8 di mei, tu rende per mobilizzare una messa libera entre 6 ore di meinta per 9 ore di noci. Cutanifica anche, con placi di dia, tabe vuole eliminare entrante Ciabiane ora. E danifica anche, con tocco di queda, entre 9 ore di noci per 6 ore di meinta, tabe queda vuole mantenere. Toque de queda, tabe queda vuole mantenere entre 9 ore di notte e 6 ore di menta. Junto che sa qui, già domingo, tabe abri back por lo pronto. Desse sistema che noi abbiamo già domingo libero di auto, tabe queda vuole eliminare.
Por certo, me digo isso assim, que o governo de Corsou, a base de comércio com vários partners e vários membros de comunidade, está evaluando uma forma adaptada com o nosso introduzir conceito aqui de um futuro, que está promover o custo positivo de nossa comunidade. Mas, Leo, é importante para avisar que não está bem permitido para organizar nenhum evento público grande. Isso significa que, por lo pronto, não pode organizar evento não público. Junto que sei, não tem mais de aglomeração de mais de 25 gente de um grupo. Me quero repetir a última regra, não tem mais de aglomeração de mais de 25 gente de um grupo. Isso significa que, por exemplo, se você vai na mão, você vai na mão com um grupo chiquito. E não significa tampouco que na mão você vai proibir mais de 25 gente de vir junto. Mas se grupo não é mais grande que 25 gente. Está lógico que se você vai na mão, a família não vai na mão, a quantidade de gente na mão, por supuesto, 25, mas você não pode organizar beach party de 3 gente. Também que eu sei como um exemplo. Esse aí não está bem guardado permitir. E pelo motivo também, atividades não, organização não público, atividade, evento não público, não recebe permite dentro do período que está bem aqui. Me digo isso assim, que tem conversação com várias pessoas de farândula, nós está evaluando para um futuro cercano, vai dar permissão de certa condição estricta. Que comita para a condição estricta? Atividade da maneira, por exemplo, drive-thru cinema. Atividade da maneira, concerto de drive-thru que tem lugar de futuro cercano. Isso significa que tem conversação andando para o nosso vida cotidiano, com nossa vida de farândula também, pouco a pouco, para esse grupo, a vida tem quadro de normal novo aqui. Mi que queda com o meu ponto até aqui, e um dia mais acentuando sim, que a regra não general de 2 metros de distância entre pessoas e não te permitir aglomeração de mais de 25 pessoas, logo que da guarda enforçar dia 8 de maio e para o futuro. Danke. Danke, ministro Quincy Grigori. E como está usual, nós vamos ter um recuento for de ponto de vista médico cerca do Dr. Izzy Kersenbloed, nosso epidemiólogo. Dr. Izzy Kersenbloed, por favor. Dank u, meneer Figueroa. John Antour, bon dia, de mi parte tambe. datos nan, na mi komisa ke se, datos nan, ku nosta mention Antour bia ora ta papia, ela teller a queda na 16, e quantidade de test nan da 374. Mi ta menciona sa ke aue especialmente, pasolo mi bin back ribese, ku a queda na 16, e ta 374 rende a test. So, a pergunta está agora aqui, segundo mim mesmo a mencionar semana passada, que nós estamos riba dia 11 para o axi de aceite e dia possível para abrir Corsou internamente. Então, a UE anuncia que está sendo dia 8. E a pergunta é o bom que passa, de quando de repente agora aqui. Mas não está de repente. Agora, uma visa que nós estamos riba dia 11, para sobre nos tour também arranha necessário para dar sequer uma perspectiva na gente que com esta mecriba de eco polo pronto e anúncio também, para internamente a seguir discutir o que é possibilidade se não está possível, foi um começo para visa se não portar para o mecriba. Para não falar a esperança falsa, a mecriba dia de assunto, pero a seguir evaluar para qualquer possibilidade, se não está mais trempando, então a UE, em verdade, nos pode chegar na anúncio para a visa que está já bem no dia 8, está o dia com nossa visa, nossa lift, a medida pisada e lockdown. Tendo em conta que o tour é outra medida que está cita que é na vigor, maneira ministra de justiça e visa agora, em todo caso, e toque de queda de noite e em todo caso é mass gatherings não como medida na mais principal que se por lo pronto lo queda na vigor. Na minha repassada de com a chega na conclusão que a passa, que nos arrasse para chegar na advice para toque por abrir agora aqui, de com. Nossa visa para bo chega, para bo arrasse, lo qual nós está sendo, podemos ser um par de coisas em place. Não me recordar, nós temos 2 semanas de lockdown. 2 dias é período de incubação. Este período foi o dia que você pode infectar, até o dia que você pode
bira malu mes, seita 14 dias por máximo. Nós sabemos que tem que guardar 2 bia e seinan de con, para se está possível que vai infectar na fim de promê, ainda está possível para bira malu den e 2 semanas que está bem. Nós sabemos que 2 bia, 2 semanas. Depois de sei, nós sabemos que shonan, nós podemos purba de escalar. Pero no puede ir de un día para otro. Nos va paulatinamente, step for step. De con, para seguir WAC, si está posible, para seguir. Para seguir WAC, si el efecto en arriba y tasa de infección no ha subido más. Para seguir WAC, si está posible, si nos puede mantener el curso, para 5 y tiene un efecto negativo arriba en la población en términos de cantidad de gente que está infectar com MLS, antotóxico para passar nossa taxa de capacidade que nós temos para nosso cuidado médico. Nós avisamos também, tem uma semana que está seguindo, tem tempo ainda de boa capacidade que temos ter. Então, também soro que botem o teste preparado, também tem seguro que botem local, botem mestre, para por si acaso, maneira que eu mencionado, é diferente do ministro. Por si acaso, se a hora aqui, você saca, você corre risco. Se você abre, até se você abre paulatinamente, você tem chance que a candidata infecção não está subindo. O que você vai fazer é hora? Você tem que vai back, toma a mesma medida drástica, bem com lockdown na trobe, então, eigenlijk, você prefere para não fazer isso. Para dar nós um chance para nós seguir viva, para não vai back em medida drástica, mas para por fazer isso, você tem que sentir seguro que a taxa de infecção está boa, então você tem a capacidade para acaparar se por si acaso torna um aumento, que você não tem que vai back em ter a medida de novo. E sei tal qual nós trabalhamos de todo o tempo aqui. Então nós seguimos midi, nós abrimos a quantidade de testes. Nossa amplia e assim na chama a case definition para o que é nosso teste. Nossa assim é mais amplo que está possível. Pensei me referir back na dois números não como mencionado em começamento. Agora aqui nós tem 4 semanas de lockdown, depois paulatinamente de escalar, que também está chegando em todo caso 3 para 4 semanas. Com nós a seguir medir, então amplia o sistema de medimento. Então, sin embargo, nós temos semana atrás de outro, nossa queda arriba 16 e nosso teste 374 gente. Se você seguir, o qual me avisa todo dia aqui, é o último dia não é a quantidade de testes que nós subimos já. De como não? Porque a gente não, aunque com nossa amplia, e definição para bimbina de marca para o teste, aunque nós ampliamos quase o que seja que botem nosso teste bo, pero quase não tem gente que está apresentar, quase não tem inter e tour e malestra infecciosa que nós tinha na corção, na tour a barra dor de lockdown, naturalmente passou se botar limitar contato entre gente, diferente malestra infecciosa também está barra passou nossa limitar contato. O que você mira? Você mira, aunque é amplia, o mecanismo de teste para poder pegar mais tanto gente que está possível, esse aí é o resultado que não tem gente que está apresentada para a hora de teste. Não tem tique-tique para todo o teste negativo. O que nós podemos concluir? Depois de 2 a 2 semanas de incubação, depois de 3 para 4 semanas, paulatinamente, abre mais e mais, de escalar. O que tu vai queda arriba mesmo nível? Esta, com a chance de ter, a chance de duidelijk com o bo level de infecção de meu país, o level de transmissão de MLS de meu país, a queda a bom e está a bom. Está possível que você tenha pockets, isso aí não sabia. Pensei em último 3 para 4 semanas, para purba flush out, isso aí para purba o axe, está doof, é disso mesmo, se torna a gente, se pouco a pouco está começar com movimento, com movimento, e ori para bom, e ori o axe, isso aí tem efeito que a taça torta subi. Isso aí não passa, e não passa. Está completamente seguro que não tem? Não. Que me diz, nós vamos seguir teste, nós vamos seguir amplia, nós vamos buscar de um pocket de grupo que está correndo mais risco. Esse aí vai suceder agora aqui.
Pero ese inantor de motivo de cuando visa ahora aquí, tiene suficiente seguridad que la transmisión local en verdad queda abajo hasta ahora va amplia movición arriba nos isla en todo el tiempo para ahora y por va a ir back más normal que está posible. Ahora, Kiko es el que me han dicho. Que me han dicho lo cual el ministro Antur avisa acaba de ahora aquí. El guideline nanta queda tiene cuenta con distancia. Tiene cuenta con buena higiene. Tiene cuenta con lava más frecuente. Lava más frecuente después que va a México, costa, que va a pena México, ¿no? Promete que va a tres semanas en la boca, en la cara de otra gente, corta lava más. Para por lo menos 20 segundos. Lava más bom. Si no tiene agua, no tiene bom, use hand sanitizer. Es más una medida que nos avisa siempre. Conglomeración tan grande, nuestra pulpa evita. Pese a avisa, evento tan grande, no. Ese también es el motivo para avisa de cómo el toque de queda está queda por la noche, por lo pronto. De cómo. Pues no sale, ahora no sale, o no se va a fiesta, o no se hace con duchi. En este momento, el camino está en la aglomeración, más que avisa, que no tiene más, está sucediendo todo. Ese nos tiene que tener cuenta con él. De cómo. Pues ya es el evento, el camino tiene mucha gente. Entonces, si tiene un ende so, que está malo en el momento en que ese no se llama un super spread event. Que me dijo, si tiene un ende junto con otro, me dice, un ende que está papi duro, que está canta, que está grita. Ese es una persona que me exporta a causa de diferente y hopi gente que guarda el plama todo. Ese es el motivo que nos tiene que tener en medida en que todo. Por lo pronto. Y ahora y después, mes cosas que nos hace bien aquí, paulatinamente, WAC, si por lift up, el toque de queda de anoche también, WAC con aceite va de una fase primero, entonces después va WAC más leo con si no se lift completo. Pero ese no llega ainda. Pero ese ainda nos va paulatinamente, ainda nos queda WAC y con posibilidad de estar, ainda nos queda focus, de va test gente. Que está corriendo más riesgo para make sure que nos tiene gente en el yaste suena que está corriendo más riesgo que no está queda bom. Está queda de visa, que viene en algemene reglena, manera no se visa. Tiene distancia, guaca higiene, grupo en grande no. Anto, anoche también el toque de queda está queda. Anto, no está sina. Se mi te quiere ministro de justicia, justicia también a purba de geef aan. No está sino que nos quede drenta un estado policial. No está sino que nos vaya WAC precis si está 2 metros batiendo, no está 1 metro 57 of whatever. Ese no está el beduling. El beduling si está para queda, para nos torcinha, que nos mestin una responsabilidad para tener nos mestin el reglene, guidelines nan más principal. Que me di nos propio responsabilidad, que nos tengo que asumir, que nos tengo que hacer, lo cual nos junto por hacer para evitar que la maleza siga plana. Entonces, aceite netamente lo cual nos está haciendo todo el tiempo aquí, que nos está pidiendo ahora aquí, everybody step up. Para que nos siga así, lo cual nos está básico, ¿no? Pasar junto que nos está teniendo nuestro país más saludable que está posible. Si, por si acaso, toca bien caso, o caso no aumenta, la idea está para nos no meter Biden lockdown a trobe, mes cosas que nos hace, mes hora, pero si el caso no sigue aumenta con nuestra visa, que llega a un nivel que está peligroso para nos, yo rey, si, tengo que tener cuenta con la posibilidad de queda abrir para nos va back anto escalar a trobe si tiene nodi. Laga no espera que ese no tiene mister. Danke. Danke, Dr. Gerson Bloed. Y por mí que nos pasa para la pregunta a Nandi Prince, nos va a ir un rato back, sé que nos ministro de Justicia, señor Cuisa Gligori. Señor ministro. Danke, señor Figueroa. Me quiero just aclarar dos puntos chiquitos que me ha tres de la anticaba. Uno está el punto de no te más tiene aglomeración de más que 25 gente de un grupo de lugar en público. Y también que no te va a dar un permiso para organizar eventos en público. El punto está, tiene evento público y evento privado.
Um evento público está, por exemplo, uma atividade, uma comida para organizar um binimento junto riba Brion Plain, com mais de 25 pessoas. E evento assim não está a permitir, se é uma aglomeração de um lugar público. Lo que sucede já domingo, por exemplo, riba Caia, com um grupo de corredor de bicycle a bini junto, mais de 25 gente junto, bini corre bicycle junto, e se é aglomeração riba Caia, com a via público. É tipo de atividade não está a permitir. Se você puder de com, está para sobre a forma de mais efetiva de vir aqui para poder traspassar, está hora de aglomeração de gente. Pelo motivo, o governo de Corsol está querendo manter o ponto de salida e a regra de não aglomeração, mais de 25 gente está querendo vigente. Isso não significa que a atividade privada não porta para definição mais de 25 gente. O governo de Corsol está recomendando para você ser isso. O governo de Corsol está recomendando para você organizar festa privada, festa de casa de 150 gente, bailamento, para sobremesso o risco que você corre de ser infectado de uma aglomeração de Bacaya, para sobremesso o risco de ser infectado de uma festa na casa também. Por isso, o governo de Corsol está recomendando para a atividade privada também trata mais tanto possível de manter o mesmo de regra na vigente aqui. Certo, atividade privada em protocolo, por exemplo, com a igreja, caminha na distribuição, caminha na mesa voluntariamente, apresentar protocolo, manter na mesa grupo de 50 gente, etc. etc. Pois, atividade pública e atividade privada. Número 2 é de 2 regras, como eu quero acentuar um dia mais, de parte de atividade deportiva sem público. Isso significa que é por praticar deporte. Me por correr bicycle, me por organizar um jogo de basquetebol, me por organizar um jogo de futebol, me por organizar um training. Simplesmente para evitar a aglomeração de muita gente, para pedir para acessar aqui sem público presente. Quem vou organizar uma competência de futebol, para acessar aqui tem que ter um lugar sem público, para senão para evitar a aglomeração de cientos de gente junto com por promover o amplamamento de filo aqui. Preciso ser de 2 pontos que eu quero acentuar e me quero agitar aqui. Dank u, minister Grigori. E, maneira te conosci, nós estamos usando uma plataforma digital. Prensa está presente, mas de uma forma virtual. Cada um tem 2 perguntas. Naturalmente, não digo ter um artigo conciso, direto, mencionado na quem é a pergunta da Wardo Hassi. E, por favor, não toma demasiado tempo para borrar-se e formular a pergunta. E, por minha pergunta, nós sabe contato e ora e com o senhor Khalil Grubaldi, de ONCE Rádio. Khalil, você aí? Sí, feliz me inta na señor ministro y también señor Hershenbund, señor McWilliams. Mi primera pregunta na señor Rugenaar. Señor Rugenaar, explica también habría corso back para el viernes, pero si significa que ahora hay frontera para abrir o para poner duidelijkheid en el parte. Señor Khalil Grubaldi, su primer ministro, por favor. Sim, danke para a pergunta e, em verdade, a maneira do Dr. Esi também diz a hora aí, em certa medida, que está queda na figura, incluso toque de queda, mas também a medida inicial que nos atuma para restringir passageiro na pessoa que está dentro do nosso país, esse também está queda na figura, para sobra, apesar que nós temos situação de controle de nosso país internamente, porque nós estamos abrindo nosso país interno, e ameaça externa está queda. E tem diferentes países que ainda estão confrontando a situação em caminho e COVID. Vírus aqui está prevalecer e, como tal, nós estamos mantendo essa aqui não será. O qual se me pode cerca, o qual o colega Zita Jesus Leito indica a semana passada, nós estamos a evaluar com nós por aqui para nós cidadão, não residente, não cuta ainda do exterior da região, o qual me chama Stranded Passengers, mas também, por exemplo, estudantes, etc., por começar a regressar ao nosso país, para isso que nós lá se anuncio, agora que isso aqui está claro. Danke, Premier Renato. Khalil, boa seguinte pergunta. Sim, minha seguinte pergunta está para a senhora Giselle McWilliams, ministro Vista. Sim, senhora McWilliams, senhora McWilliams explica tocante de diferente empresa. Ou, senhora McWilliams, apunta, senhora McWilliams, tem certa empresa que está claro preparada para abrir back, tem empresa que está visto que me está leve para abrir.
digo da senhora su punto di vista do com governo lo aiuta de caso anche com empresa nanku que abre back. Danke Khalil. Senhora Minister, por favor. Sim, danke Khalil. Uma boa pergunta, então, uma boa pergunta, seguro, para o que trata meu ministério. E acaba, nós temos conversação com diferentes setores, que a minha nós está donando, não, se não chama rechtleine, para o que trata protocolo, no momento que começa a abrir, mas com a AUE, nós temos dois protocolos que nós apresentamos em dois setores, com nossa cinta, com ele, por exemplo, está é uma de WEGI number e também é salão de beleza, não, que tem un tiki mas attenzione per motivo di e parte di capser cu e cliente cu topi cerca office un cu tasi cara ta hopi cerca e nanta pa ta hopi importante ha si unha ha si cabe exactamente ta ti hopi importante pa dunan certo rechtlena a we nos lo termina e sa ki i dunanan mes costa bai toca pa e otro sector an cu nos lo sigi tra riba differente rechtlena nan cu nos lo dunanan e proximo dia nan a ki si man a ki e junto que sei de parte de inspeção e de cotacaibo de meio também nos vai ajuda não somente controlar só isso aqui me quer enfatizar e porque nos vai ajuda não por manter na mesma regra aqui que mesmo depois já que lo também tem controle para o que trata e distância social e higiene e diferentes regras não colo está em place ou e que também está em place para diferentes setores e não de parte do Ministério do Desenvolvimento Econômico junto com o GMM e outro ministério, não, que forma parte do time multidisciplinário, nos dá um sustento para nos poriega na EcoShow 2.0 aqui. Danke, senhora. A seguinte pergunta, nós temos a conexão com Lisandra Trinidad. Lisandra, está junto conosco? Sim, boa tarde, senhor Figueroa. Minha pergunta está para a senhora McWilliam. Relacionar com a work da Habri Beck, ainda está visto certo companhia não, of es não cuta comerciante na independente que não por inscribir para ter um sustento financeiro cerca do governo maneira social de acabamento de luna aqui. Esse aí está segue e conta vai evaluar esse aí, a work da Habri Beck. Danke, Lisandra. Senhora, por favor. Sim, corda com o sustento que, no momento aqui, ainda está vigente para o 7-7-PR, segundo a fecha, estava o weekend passado com essa aqui a cera, me nota seguro, para mim check, e dono essa aqui mais concretamente na final de erro de prensa aqui, está netamente para a entrada de fim de luna passada, de abril, que me o nosso besigi agora que nosso besa retuí de tranche para nos pohanha e fiança fora de Holanda mania bo sansature passo na cubiana tomando agora que para nos pôr em sustento para nos por continuar e tuí de tranche caminho de persona na que também por bem de remarque e agora que ainda me sete hope pergunta cuta bem dilanti para lo que te trata pago na cuta toma lugar me que diz ainda di essa aqui na pergunta na posso me saco portati mais colega na periodista que tem pergunta para o que trata quantidade de renda na qual eu pagar, me tem constantemente pergunta na de empresário na aqui com no arranha sem of empresa na quase petição para e não reclam com tampouco no arranha sem me que diz um vista onde não está e também do um ticket de aclaração ribesaki. Para o que trata e não reclam, tem 1750 petição assim. 1.339 estava positivo e acaba 1.050 a ordem pagar, um total de 25.4 milhões a Biden e tranche aqui, então a ordem que também tem um total de 290 começou a ter revisão na SPAP com SVB. Tur é um ano começar a revisão, está aí a notificação de diferentes requisitos que está pedindo para não pôr também behind e fundo de sustento de maneira que há a petição. Para o que trata de 7-7-PR, nós temos um total de 3.172 petições, um total de 1.560 awards pagados. Hope é o ponto de vista de com aí tem a parte que o Hope ainda não arranha e sustenta ainda. Se você mira a cifra, não há aqui, está quase mais com mitar que não arranha e não, mitar não arranha e sustenta ainda. Isso aqui está por motivo por diferente ponto. Por exemplo,
hoop je dan een formulario nota bonje na, ID dan ku caduca, potreat na, mo san sa kom se paga sa kom potreat kun selfie, ku bo ID, tabata wasig, documento nan, tambe ku tata falta di informasyon, tati etin su reto nan, etin su reto nan tambe, por ejemplo, pe cuenta di banco nan, ku tambe no sa sorg pa nan por habri, e cuenta di banco nan, ke men, e parte a kita un ku te meseri extra atensyon, más sostén para nos pues más rápido que posible que nos por logra paga el grupo aquí también. Danke, Minister McWilliam. Lisandra, ¿puedes dos preguntas, por favor? Yo quería notar una pregunta, Juan, algo aclaratorio acerca del Minister de Justicia, señor Grigori. Él avisa que ya el domingo está Habri Beck, pero me imaginaba que está Habri Beck con el toque de queda de no borja noche para 6:30. Danke, Lisandra. Señor Minister Grigori, por favor. Es correcto. Está Habri Beck, en el sentido que es día sin auto, que no te imaginas usar auto solamente, te imaginas usar transporte público, ese no transfigura más, que la gente puede usar el auto normal. Es decisión para Habri lugar de manera supermarket, etcétera, etcétera, está para una decisión privada, y está en una hora para evaluar si está para Habri está aquí, sí o no. Por tanto, punto de aclaratorio, más también preguntan algo de seguir continuamente. Muy punto, por ejemplo, si Gemna está abriendo, o Tima que abre, o de regla actual, sí, Gemna también Tima que abre, teniendo cuenta de mes que actividad de clase, de grupo, no Tima que conta con más que 25 gente, ante regla de distancia social, 2 metros de separación entre gente, mestre que da conta. Entonces, actividad que también está posible entre antes de Xavier Nauer, lógicamente, mestre de hand sanitizer, regla de higiene personal, mestre de afectar, mestre de aplicar, limpia máquina continuamente. Toda actividad aquí está posible entre antes de 8 horas, teniendo cuenta que es realidad o es normal, no bo, con nuestra propia andrija. Danke, Minister Grigori. Para la siguiente conexión, nos trae papia con la señora Bashir. Sharifa, ¿puede ir a la onda con nosotros? Sí, felizmente. De mi parte también. Mi primera pregunta está a la señora Izzy Gersenbloed. Doctor, avisa que me está ahora aquí entrando en la viernes ahora. También abre internamente el chance de que lo va a tener más infección. Algún tiempo pasa también, señor Gersenbloed, avisa que tiene más o menos 2.500 test. Conta para que la cantidad de test es suficiente para acaparar en el momento que nos abre y nos consigue test. Danke, Sharifa. Doctor Gersenbloed, por favor. Sí, Sharifa, mucha danke por la pregunta. Sí, tiene más tanto test. ADC tem quase a dobra quantidade que nós mencionamos. Também tem outro tipo de teste com a ordem validar, porque se não testa para o axi, ainda não chega a ordem infectar, acaba, que não está detectado o vírus mesmo, mas o axi tem anticorpo. Você também tem uma conta baseada em. Outro laboratório não está muito bem, de amplia a possibilidade para testes, que também a quantidade de testes que tem na isla é well degelijk aumentar. Plus a capacidade nan e quantidade de com ajuda de Holanda, a quantidade nan de ventilador nan para máquina para ajuda a roceia te a trobe e personal que também ajuda também vindo onde de na Quebec para em todo caso funcionar como backup a trobe maneira vista anteriormente tá espera que o nosso time esteja na mês, pero o mestre tem em place se por si acaso se algo se passa com a surpassar boa capacidade no computador. Danke, Doktor. Die seguinte pregunta, Sharifa, por favor. Sì, danke. E die dos pregunta ta na Minister Giselle McWilliam. Mi pregunta ta ku manera Minister explica voi un quantità di impresa a ricibi nang sosten kaba body e arreglo di no. No se tende a era di differente sonido nang ku ting differente doi nang di trabau, donador di trabau, que a receber um montante, não, pero que não paga 100% na etraha dona, outro da visa que está usando para poder retirar, que não paga 60%, outro de não, a palavra, no início, que paga um porcentagem, a work que não arranha, não torna de queda para receber porcentagem, com meio de atendendo e controle aqui de dona de trabalho que recebe e não, e quizás está pagando 100%. Danke, Sharifa. Senhora Ministra, por favor.
Dank je, Sharifa, per pregunta. Tu pregunta ko mi tambe ahaya. Ta di lamentaku, bo ta tende e tipo di sonido nan sigur. Or bo mire esfuerzo ku gobierno a binta hasi. Netamente pa salvaguardia kupo di trabou anto ku esakinanta warro usa di un otro manera. Awore ki yakaba nosa institui un helpdesk, kaminda e tradonan poriama, mi ta bai menciona e numero telefon e asina busan por así un llamada ne el número aquí o manda un mail también como lo va a informar vos han para hacer preguntas si bodoña trabajo a aplicar para no si o no e tradoran poi bella el número 510-7629 mi te repetí 510-7629 o manda un mail na sostenemi at fondodisosten.org sostenemi@fondodisosten.org pero también doy trabajo na también tin pregunta ahora que por así uso di el número de teléfono di 434-4199 camina na puede depositar pregunta na kunantin actualmente por ejemplo para lo que te trata en no regeling mi que enfatizar que es una cosa de acuerdo que es arreglo, es sostén de no manera nos te llama, sa que no tiene que pagar en la entrada el luna aquí 100% del salario que no tiene según un contrato o un fasta dienst que no tiene. Me quiero enfatizar también que nos va de un de dos tranches y nos sa también en realidad que nos no por qué de mantener el mismo arreglo que nos tiene ahora aquí. Pero es aquí significa que tanto de una doy trabajo y trado en el próximo tranche que camina el doy trabajo, lo mismo se hace una petición para por hacer sostén para mantener el cupo de trabajo, que aquí nos porta el trado también tiene que ver una sostén para sina por carga y mantener la entrada que te va a recibir. Pues no está consciente que tu sector, ni más que con nos abre, ya viene o lo no tiene entrada para por a match con la parte que el dueño trató me se aporta en el salario aquí. Es aquí está un punto que nos lo bien back arriba ya, pero contestaba una pregunta, tú es un anco a recibir. Es sostén de gobierno para no tener que pagar la entrada 100% según el contrato y la fase de inspección. También es una que no hace eso aquí, está bezig, está bien contra la ley y lo atende también en su momento que nos realiza que tiene un trabajo, está sin mal uso de eso aquí o no está cumplir con el arreglo que no adrenta de el gobierno, con el humanista Asprak. Que mente PCMS me está pidi tu resuna que te pregunta así uso de número de teléfono como más 13 delante y email para hacer pregunta para vos hay aclaración pero de mes rosea también tengo visa ainda tengo don y trabajo manera más anunciar ahora como se hay eso tem para motivo no que me hace algún revisión para lo que te trata, por ejemplo, posible belasting que queda atrás con un mes de 30 arreglo, dice, como te esperas que sa que próximamente lo voy a realizar, pues sombra también la realidad que el gobierno afianza que te va a través de nuestra begroting y es sumamente importante para el gobierno por sa que sean que según norma nan, de buen gobernación, behoorlijk bestuur. No es posible que nos puede dar un dueño de trabajo es sem aqui para manter o cupo de trabalho. Diz o empregado, não, cinco nunca é dono de trabalho aqui. Não a cumpre com o belasting do país aqui, ou tem um retraso. PCI, Ministro de Finanças, através de SBAP, está sendo a revisão necessária para assim a pessoa que acai atrás, ou a pessoa que não, nunca não a cumpre com a lei de belasting, durante de um arreglo, para nam também pode e sustentar aqui para manter o cupo de trabalho de na entrada. Que se me por contestar com o porta, é só não no arranha e sustentar aqui ainda, porta está dentro e batch aqui, pero fora de hierro, não se come se paga, água não se sigue e tiki-tiki, não se continua paga e dono de trabalho para sustentar, para manter o cupo de trabalho.
Dank je, minister McWilliam. Voor mij kan ons bij de volgende pregunta met de mire con ons premier minister Tame que elabora algo over die pregunta aquí. Premier minister, por favor. Bon, eigenlijk, como minister de enseñanza a la vez también, pues hombre, no está recibiendo hopi pregunta over die saki, lo cual mi pobisa está con nos tabay organizar más sesiones de información y también un sesión especial dedicada na enseñanza caminda nos comunidad también, nos ciudadanos nan mayor nan etcétera por así pregunta directamente pues queda pendiente para esa aquí no servicio de comunicación e información lo va a organizar esa aquí junto con mi ministerio banda de SEI para sombra a anticipar cuden ese man de 4 de mayo aquí por Ahabri e parte de enseñanza preescolar esa aquí también está en preparación tiene un protocolo que nos ha recibido de GMN que está compartido también con diferentes pues, escuelas preescolar aquí, bajo de guía de nuestro Ministerio de Enseñanza y también está para comprobar primero que nos abre que nos tiene las reglas que nos estipula y pues, nos tiene un sello también de aprobación que nos clapa abre y pues, también que tiene un team de inspección de higiene también que ta pasa en diferentes escuelas aquí. Mendi, que para más de un fin de semana nos lo va a dar un anuncio también de tour de escuelas que poco a poco, escuelas preescolar, está va a abrir. Y parte también de preparación para examen clases que el Ministerio Comisar es otro, es 8 de mayo, también está haciendo preparación que en el transcurso de tiempo lo va a dar más información arriba es aquí también. Mientras tanto, ta sigue así preparacionan para ojalá den luna de juni por estar también con escuelas de fundeshi más tarda, pero manera nos avisa nos mestera tuma espacio para por así preparacionan necesario, solo para tin facilidad nan para higiene etcétera junto con escuelas mes paso cada escuela ta llena e hora e a base de protocolo. Con tanto duna contenido na e diferente regla nan pa asina e nos vai abrir tambe poco a poco school di fundeshi per esa che da bini después quemendi nos prospera e si man aki sigur information riba enseñanza preescolar sigi pa klasan di examen ku tambe tabai kumisa de chosu di mei. Danke, minister Genat. Pa e siguiente pregunta nos vai abrir circuito ku Angelica Paris. Angelica, por escuchandomi? Sí, me está escuchando. Un feliz merdía. Una pregunta, Angélica, por favor. Tengo dos preguntas. No sé quién lo va a pedir más tanto, pero me voy a dirigir a la persona. Entonces, tengo una pregunta bonus. ¿Cómo es que lo puedo contestar? La primera pregunta está en la maestra Macuella. Não estava passando a tormenta de COVID, o cliente a cair atrás financeiramente, negócio não praticamente a ser a não porta. Agora, tem negócio que não tem chance de ralar o seu, mas não sabe, turismo não também tem mais. Quanto rende a antecipar que vai perder o trabalho por ganhar aporte real? Agora, quando se passa o primeiro passo de crise aqui, o futuro é mal-estar financeiro. De desempleo que nos tem pouco tempo acaba, e se está um, senhora. E de duas perguntas na senhora, tá? Não sabe que é partner, não, sempre está no conselho, no governo, e a maneira Câmara de Comércio, VBC, etc. Está mandando uma carta para a Holanda com diferentes reclamos de um jeito. Está verdade, sim ou não? E como está atendendo esse aspecto aqui, que a senhora não está, está sumamente preocupada. Danke, Angelica. Senhora Ministra, por favor. Danke, senhora Paris, para a pergunta. Sim, é realidade que nós também mesmo com qualquer país do mundo que não tem negócio não também vai ser, para a sombra não poderá suportar esse lado de COVID, não obstante, eu sustento o governo a Duna of por a Duna. Corsau não está outro fora em nenhum país no mundo, que a melhor não está seguindo notícia internacional.
Per realidad tambe ti otro negocio nan kulot bini back. Negocio nan ku amira opportunità ta wore ki of netamente pa yama e normal novo aki ta kere ku nan porting un lugar de nos economia ke me mita keda positivo pe se. Per lo che ta trata e sunan ku a perde trabo of ku ta bai perde trabo netamente ta pe se fe comisamento nos tin e sostén na persona nan ku a perde trabo ku ta bai através di ministerio di SOE. Nós temos um papel de trabalho promeco dia 5 de março e também nós temos sustento depois do dia 5 de março. Pensando e aqui, contestando a pergunta da senhora Paris, que tem promeco de 2 tranches e vamos esperar é de 3 tranches, também nos dá sustento netamente no grupo aqui com o papel de trabalho para motivo de COVID e próxima semana aqui. E di dos pregunta, signora porra hasele di novo sombra in e tabata no tabata mucho comprendibile. Angelica, per favore. Interruzione di team organizzazione in maniera campo di commercio BBC e gruppo da Wi-Fi con uno smiembro natura consenso na debatore arreno na team. Ma conto te una amata un carro ambulante pure reclamo na team riba e attuale viaggio. Danke Angelica per la risposta di questa che sta passando ora per il nostro primo ministro, signor Renato. Sì, la mia commissione supera e añadì, lo quale con mio collega Gisella Trese di Lanti. Non sta in un normale nuovo, non sta diventando un'etapa nuova anche per la nostra economia e per sé, lo quale sta incoraggiando nettamente il negozio con l'abbini di innovare. Kutasi servicio nan ku antes quizás nosa hasta kana atrás na resto di mundo ahora ki abira nos realidad. Tambe nosa mira empresa nan ku ta donando servicio na comunidad gratuitamente y ku a compromete tambe ku ta bai sigi kisaki. Hasta hotel nan y restaurant nan ku ta bata sera ta usando junto ku nan personal ta donando comida na residente na den barrio den abisendario. Ta costa positiva con nos tingo vai sigi construir ibaje. Turismo tambe un dia lo bini back. Nos colega ministra ki sala den contacto ku sector. Nos sector nos ministra tambe cita Jesús Leitu entre otro ku aerolínea nan. I ta papiando pa wak den quadro di normal novo aki ku ta mundial con nos po llega na reglaine nan protocol nan pa make sure ku ora nos bai habri inan tambe ku eta bai ta safe pa nos visitante nan pero tambe na primer lugar pa nos comunidad i ojalá un bia mas sigur nos bai cumpli ku e regla nan novo aki den e realidad novo aki ku nos lo bai habri turismo local tambe pa nos mesena nan por goza di lo cual nos isla por ofrecer. De quadro e especificamente referendo na e punto di un hotel, ta possibile che quizás pronto non se ne nan po gosta di un vacanzi de nos proprio país tambe, mirando cu possibilmente vacanzi nan cu ta ta planea pa bai otro país nan lo ser cancela. La mi bini back na e carta di bobisa representante nan di sector, pa sombra la ganos corda cu a pesar cu botin organizasyon nan e mi ta contento di mira cu certo organizasyon a activa back riba recomendasyon di mi colega Gisele McWilliam. Por example, restaurant nan, cu awora ki botin partner pa tra junto cu ne pa reactiva nos economia, ese e nos ta para pe. Hopi bia nos abisa tambe, e mi mes como nesa presidente abisa, ta sector priva nos mester. Nos mester di empresario nan, nos mester di innovador nan, nos mester di exportador nan, pa asina ei nos por soro pa un bienestar de realidad novo aki. I verdad, non solamente nos mese dialoga, nos mese di action. I nos ta queda abri pa proposicionan concreto ku gobierno po sigi kana kune pa facilita inversion ku sector privati in ku hasi.
Para el sector privado ayuda a nos mantener empleo y van a crecer un día a trobe. Esa es la conversación con nosotros. Pero para bailar el punto específico, para somar mis armas, me tengo que contestar. Mi nota na altura de carta no va a ir a Holanda. Si ese es el caso, me te lamentas aquí profundamente. Y de cómo me te dice ese, para formar de nos afán, para nos haya sostén de Holanda. Y te conta para nos comunidad en general, en primer lugar, está importante para nos estar juntos. Está importante para nos estar draagvlak. Está importante para nos mostrar que verdad nos tiene un partnership public-private. Y a mí personalmente hace llamada de varios representantes aquí para el viaje va a ser diferente. Para el viaje no van a mandar carta para Holanda pedir para anwijzing manera así a pasar. Para el viaje muestra que está para atrás del gobierno, atrás del primer ministro, atrás del ministro de economía. Para así na ahí, nos muestra que en realidad nuevo aquí también nos tiene una actitud nueva. Finalizando mi cabeza, chance de ainda y no está queda abrir, pero nos mester van con una actitud y un acercamiento diferente. Sí. Danke, primer Genak. Para el siguiente, sí, señora sí. Ministra, por favor. Sí, sí me quiero toca algo importante para enfatizar que concretamente ya acaba el Ministerio de Desarrollo Económico que está encargado con parte de turismo y acaba trabajando riba plana con el 13 turismo, más que el fin de semana, con nuestra cinta aquí en el Forte, en el Sabra, camina nuestra cinta con diferentes sectores, con planos concretos, con nuestro trabajo reactivar nuestro turismo ya fue, pero también es importante nuestro turismo de en casa. Es importante que la próxima semana aquí, nos como ayuda de tierra, también tiene un tipo de extracción. Entonces, eso aquí también solamente está posible si el sector con nos partner con la chata, así es aquí disponible para nos mesenen también tiene un momento camina en por tin vacancia de la mes gas. Y acaba nos mandando una carta pide chata para nan diferente miembro nan para por vin que diferente paquete nan para sina nos puede disfrutar de vacancia de nos mes gas un via aquí nan y la gesen dico show lora de nos mes economía en vez de gastele del exterior. Senhora, para a seguinte pergunta, nós também abrimos o link com Darwin Borscott. Darwin, você está conosco? Feliz dia, feliz merdia para cada e um dia frutífero. Minha pergunta também para o primeiro-ministro. O governo e a papia de abrir escola no luna de meio aqui. Explica que muita gente quita tem menos risco para infectar com o coronavírus. O governo tem em conta que muita gente tem asma, câncer, sickle cell, etc. Essa é a minha pergunta para o primeiro-ministro. Danke Darwin, nos te pasa palabra por un instante para mi te quiere doctor Isi Gessenbloed es una sindica para contestar la pregunta aquí. Mi te quiere poder de acuerdo con mi también. Doctor? Doctor, por favor. Sí? Ah, yeah, sorry. Buen día. Danke por la pregunta. De un comisamento, no, ahora a papia, over the COVID, en verdad, el grupo de gente no solamente mucho chiquito, pero en grande, que tiene asma, etc. Ahora indicar como grupo de riesgo. El resultado es que el grupo que tiene asma no es un grupo más grande que corre riesgo. Es hecho que conocemos ahora que para todo, no solamente, no de Corso, pero de todo el país, del mundo, que el grupo no corre mucho riesgo. Por un o otro motivo, ese no es el resultado de tal así. De cuando se avisa mucho chiquito, sí, para sobre todo la indicación está, pero me tengo que avisar de bien que es verdad está, que el estudio no está limitado. No está limitado, pues, en principio, a una de resultado de estudio na muestra que mucha nan nota vira hopi malo, na nota añadir hopi na transmisión, pero si no está visa con la nota hopi mal no puede añadir, me se tiene cuenta si con hopi país na está tiene lockdown que mucha nan no puede ir para fuera para una para transmitir, o tampoco, no que me se está metiendo health. Pero, sin embargo, pues, tengo que pensar en eso aquí. Mucho chiquito, la fuerza de tosa, la fuerza de nister, que bota plama y virus,
de engota na na força tá menos grande. Pensei a ideia tá com a verdade não tá plame menos. Pensei tá pensa anto todo o qual essa mira maioria não arranha o pi malessa anto esse aí tá held across the board com malessa na com tá corre mais risco não muito chiquito por lo general não tem grupo mais importante que tá corre o pi risco. Mas tenho que ter na conta da clopt, mas tenho que tomar medida. Pero lá que nós guardo um coisa principal para lo que tá toca corso onde se ajuda para inteiro corso, incluso muito chiquito. E transmissão de MLS na corso a queda, hope, a bow, para tu gente. Onde se é o guiding principle de como a visa nos pode abrir back. Também escolha. Onde escolha tem que ser um mais tempo, se é ministro de EBIAC de ensinança, por visa algo hoje, sei. Pero não tem mais tempo para preparar. O acono higiênico, o acono eixo, sempre estava o time mestre de tape, para o acono estar em place, para por segurar mais tanto que o ter o mesmo e regra não aumentar a hora que regra de higiene, regra de conta de um tique distância de outro, tendo cuenta com muito nada um com o outro, and that's okay. Pero a guideline está, então é importante para acordar. Não tem hope transmissão na corção to begin with. Esta tampouco não sei que é muito não. Dr. Gerson Bloed, de sua qualidade como ministro de Ensinança, Ciência, Cultura e Deporte, ministro Renato, que diz algo sobre isso aqui também? Ministro, por favor. Sim, diz o artigo e me está repetindo também que nós estamos dando mais informação no transcurso do dia aqui e também tem uma sessão especial dedicada na ensinança para a comunidade também por fazer pergunta, o qual me por compartir também com netamente essa aqui nanta tópico de conversação que nós temos na várias ocasiões com a diretiva na escola, também sindicato, CITEC, que a 13 é parte importante também, só que bem nos enfocar riba nos muita nang, riba alumno nang, pero também es nang que tá laborar dentro do setor de ensinança, e o qual me por contestar a pergunta da Arventaco, a base de e protocolo e guia que o GMN está dando e seu time, cada diretiva de escola, cada escola, lo dando seu conteúdo com e atender também que o grupo de riesgo que vai trazer adiante de maneira prática e para o qual nós muito também está uma oportunidade que está bem segura se nossa parte de escola de fundação, com a hora que nós podemos trazer uma formação também para o qual está higiene e comportação que nós está desejado em normal novo aqui. E, pois, esse ponto não vai trazer adiante devidamente lo tenha conta com ele, anto cada escola lo duna conteúdo na isso aqui também, a base de nang situação. Danke, minister. Vou de 12 perguntas. Darwin, você não conhece ainda? Sim, Darwin, por favor. Correto, sim. Me de 2 perguntas. Me de que ele está, primeiro ministro, eu tenho que contestar isso aqui. Aparentemente, o governo de Corsou está trazendo holandês, um profissional for de Holanda, profissional não for de América, para ajudar com a salubridade do coronavírus. Tem algum ajuda de Corsou profissional também que vem de Corsou para dar uma mão? Não está profissional viva na Holanda. Como não poderia ganhar marca para chegar a Corsou junto com outro profissional não? Agora que mês, tem dois também que ele atravessa outro na caminha para Corsou para a tarde, não? Que conseguiu compreender que dois voos não aqui que chegam a tarde? Danke. Darwin, a pergunta também para o primeiro-ministro. Senhor ministro, por favor. Não, me quer pedir para Dr. Ezi por explicar isso aqui, a trobe, dentro do nosso decreto, não nos nota distinguir nacionalidade. E claro, e esse é muito visto com o GMN e o time, e também CMC, entre outros, a Binta Hassi também, a Baiwak, de nossa própria comunidade. E não, que quizás não está laborando até dentro do setor médico que porta stand-by, dado caso que me se dona uma assistência adicional para nós ter capacidade para deal com possível situação, cenário que pode apresentar. E também, fora de princípio, nós avisa que nós lo por larga profissional com nos mestre. Entre outros, vou avisar para o qual está o setor médico, para não por vir fora de outro país, a base de nossa petição. Que me diz, se está visto, não está vindo fora de Holanda, não significa que está holandês europeu, e por e está incluído também nos próprios enenang, que está vindo corso a base de nossa petição, fora de diferentes partes do mundo. Naturalmente,
como gobierno de Corsol nos para natural para con nos en la mesa para una oportunidad para dar un aporte a la salud de nuestros pueblos. Pero un día más, el decreto no está distinguido de nacionalidad a base de personas que tienen especialismo con nuestro mestre. Esa que está conta también para defensa, bastan con nos apidi, con nan tabini, para net reforzar, para visa e capacidad con nuestro local. Danke, minister. Doctor, quer visa algo over di esa que también, mesora? Well, de Espanha di algum cos, foi comissamento, tá bom para anotar, não sei se você acaba, mas na Holanda mesmo tem uma associação de médicos de Antillas, de Aruba e Antillas Bio. Nan foi comissamento a lagasar com o Nantan, mas também de inventarizar quatro nan que está willing, disposto para baixo, não tem preferência de qual isla de isla que não vindo de aqui, não é o que vai para ajuda, se o tem mestre, então não há uma inventarização, então não está em contato com o foi em princípio. Também, ora, a papia over de que sorte de especialismo ou que sorte de ajuda para o time ser na Corsau, que a gente tem um grupo aqui, então passou para ter contato com nós para ir ao time ser para vir com ajuda. Que me diz, nós estamos bem deixados, bezig de o que ser, o que ir ao time ser, maneira para ter o que, danke Deus, na turenda, junto a logra de ter a transmissão a boa, assim, que não tem mestre agudamente para buscar de mais gente, para buscar grupo como backup, então, de maneira que eu vi várias ideias para isso, que é como backup, que preferivelmente não tem mestre na mês. Mas o tem mestre tem backup se de com, para sobra a ouro, ora costa, se de repente vira pior. Então, eu vou pedir para não vir em momento aí, porque tenho que ter conta que não vou vir em momento aí. Que eu pensei que eu ia percurar para o tempo, para o tempo, para por si acaso ou se não, não para abrir back mais. Bom, essa é a nota aqui, que se bem deixa, que eu vou focar em Bohena, que eu não me avisa, que eu estou willing para vir, para participar, para ajudar o caminho do mestre, que eu aceito que eu tenho que abrir, também, maneira que o ministro-presidente avisa. Por certo, by the way, a UE, onde é especialista na Cuta Bim, um anestesista Cuta Bim, para ajudar, ele é o fiador de marina, mas ele vem como civil, a petição de CMC, para ajudar a reforçar o equido, o bom por seguir, então está um único só. Que me diz, então nós estamos contentes com ele também. Que me diz, well, deixa o foco no CBC, então se nós juntamos de terra, mas que vem para ajudar, nós estamos more than welcome. Naturalmente, nós temos que ser um pouco mais de um pouco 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 de Senhora McWilliam, naar Hollandes, alsjeblieft. Ik ga u weer lastigvallen met de nauwregeling. U heeft voor de derde keer gezegd, als bedrijven gebruik maken van de nauwregeling, moeten ze hun personeel 100% uitbetalen. Ik geloof u. Er zijn ook bedrijven die geen gebruik kunnen maken van de nauwregeling, omdat ze niet in aanmerking kwamen. Hoe zit het daarmee? En er zijn ook bedrijven die bewust geen gebruik hebben gemaakt van de nauwregeling, omdat ze de spelregels te ingewikkeld vinden. Als die bedrijven die wel gebruik mochten maken van de nauwregeling voor geld om personeel te betalen, maar dat niet gedaan hebben, moeten die dan ook 100% uitbetalen? Of kunnen ze dat risico en die rekening op het bord van hun personeel leggen? Dank je, Maarten. Sir McWilliam. Bedankt, Maarten. Sowieso voor degenen die in aanmerking zijn gekomen voor de nauwregeling. De voorwaarde was inderdaad 100% salaris aan je personeel betalen. Degenen die niet in aanmerking zijn gekomen of bewust niet dit hebben gevraagd, dat kan ook. Er zijn genoeg die het niet hebben gedaan. Is er altijd de mogelijkheid onderling, werknemer, werkgever, dat ze aan een regeling kunnen komen waar ze minder salaris kunnen betalen. Dat is niet tegen het wet, dat kan. En ik neem aan waar het moet,
zal een werknemer het zeker doen. Ik kan voor mezelf vertellen. Ik werkte toen voor Advent Ziekenhuis in Thomas, waar wij ook maanden dicht waren en er was geen nauwregeling. Er was gewoon een overeenkomst tussen werknemer en werkgever, waar ik 70% van mijn salaris kreeg eind van de maand, omdat we gewoon geen inkomsten hadden, omdat wij helemaal heel veel schade hebben geleden door orkaan Thomas. Dus dit is iets wat mogelijk is, maar het moet eens in consensus gaan met je werknemer en de werkgever. Martin, por favor, tweede vraag. Ja, neem me niet kwalijk. Als ik nog even door mag gaan op deze eerste vraag, want voor mijn gevoel is die nog niet helemaal beantwoord. Als werkgevers dus er bewust niet voor kiezen, maar dat wel mogen gebruik maken van de nauwregeling, mag de werkgever dan alsnog de rekening op het bord van de werknemer leggen? Want dan is het toch de keuze van de werkgever dat hij niet die nauwregeling neemt. Dank je, Martin. Het blijft de verantwoordelijkheid van de werkgever. Dus als deze het niet heeft gedaan, voor redenen, dan is het een verantwoordelijkheid van hun. En zij moeten weten hoe ze samen met zijn werkgever werknemers eruit komen. Dus dat is mijn antwoord. Verder kan ik niet ingaan en hoe zij het moet regelen. Ze moeten het onderling doen en hopelijk komen ze eruit. Martin, je krijgt nog de kans om een tweede vraag te stellen. Dat is lief van je, Egbert. Dank je. Mijn tweede vraag gaat over de horeca op Curaçao. De take-out verhaal en delivery, dat blijft staan. Maar hoe zit het met de regels voor barren, voor snacks, voor strandtenten, voor een happy hour, voor restaurants die tussen de middag voor lunch opengaan? Wat zijn de regels en wat zijn de vooruitzichten? Dank je, Martin. Signora McWilliam. Dank je wel, Martin. Een hele belangrijke vraag, aangezien dat ik weet dat de horeca's die staan aan het popelen om klanten binnen te laten gaan. Maar we moeten rekening houden met het realiteit van social distance en het hygiëne. Zoals we eerder hebben gezegd, er is een minimaal van 25, hebben we afgesproken, dat mensen bij elkaar kunnen zijn. Stel je voor, je hebt een strandtentje daar bij Mambo. Dan moet je rekening houden dat met de social distance, maar ook de maximaal van 25 mensen. Voor wat betreft het in-house dining, wat ook vragen zijn gekomen gedurende de dag vandaag, moet nog nader besproken worden. Daarom hebben we gezegd dat de regels voor restaurants en Trukkiepang die voorheen golden, nog steeds gelden. Dus dat de delivery, de curbside aanwezig is, blijft. Maar het inside dining, dat moet nader geregeld worden. En dat doen we samen met de restaurantvereniging die zich heel goed heeft georganiseerd, waar al protocollen zijn. En hopelijk in de komende dagen zijn we eruit dat wij ook die volgende stap kunnen doen met de voorwaarden van social distance en hygiëne. Dank je, signora McWilliam. De volgende pregunta nostro paese habi circuito con Melissa Hayer. Melissa. Boa pergunta, Melissa. Boa primeira pergunta. Boa tarde. Minha primeira pergunta está para o senhor Gerson Bloed. Senhor Gerson Bloed, of mim, sou o ministro de Justiça e de Contestame. Eu quero saber, o grupo que está bezig a teste ilegal na Abini Lante, mas eu dou a sua papia, bisa, que não também se anda a sentir algo na Abini, não tem um grupo que tem que controlar, que está seguro, não tem malícia de nada. Danke, Melissa. Nós estamos passando a hora aí. Pergunta aqui para o doutor. Easy question, doutor. Sim, danke, a trovo per pergunta. Em verdade, esse é um grupo que nós vai fijar mais de jeito, já este dia não conta bem para o WAC seguro, se não tem mais gente que, por si acaso, se tem sintoma, mas por whatever reason, não é bem, portanto, não está dorme de bem, portanto, tem medo, para o WAC se torna para alcançar. Então, chega na NAMPA PURBA oferecer o teste. Naturalmente, o endeavor é sempre difícil, como são as tempos. Já é by nature of the fact que está esconde, e o ribo não está aí, é fácil, mas se não está aí, assim, máximo esforço, já está aqui para todos localizar, todos brindar o serviço, todos WAC, se não se inseguro, que está aí, não tem pockets, não escondi, que nós não sabemos. Essa é a parte da estratégia, em verdade.
Anche dottor, mi dimmi da qui il nostro ministro Tambe, che bisa algo di mezzo pregunta a chi? Signor ministro, per favore. Sì, ho più cortico e come ministro presidente Tambe, mi nota bai trivi di papi spagnolo ave, però toch mi chiera enfatizzare e assumere amada na persona nan indocumenta kuta bibando kuta parte di nos comunidad di forma of otro a un dia pa noti miedo. Si bota sintivo malo, si botin sintoma nan in verdad pa duna esa ki di conoce anto pa nos por test, si mese test, pero tambe e parte di judanza ku voedselbank ta donando via di various organizasyon nos tei pa yuda otro den e país aki ita incluibo so tambe i noti miedo ku donando informasyon acercando e organizasyon ang aki of SOAWE ku e informasyon aki ta bay wardo husa contradibo of bobo bisa pa sakabu back for di país ese nota e situasyon ku nos ta awarki kemendi toh como minister-president, mi quiera enfatizar e parte aqui, nos mestre, para vos venir adelante, si tem preocupacionan, si tem indicacionan de maleza, como se guardo, bobo bisa, evaluador de doctor de casa, ou outro servicio nan cuta na vos disposición, pero também e parte social também, nos tem para ajuda via de organización nan cuya está sendo un tremendo trabajo de nos comunidad, junto com Voedselbank e Ministerio de SOAWE. Dank je, minister Genaat. Melissa, wil je dos pregunta, por favor? Tem dos avion da binendo foi calema o etardi, tudo 25 anos de espaço, repatriação a comissa, se ta sina, quarentena obligata regla, se por visa na onde se ta, se nota sina, que dia repatriação, alo menos for de Holanda, lo comissa? Dank je, Melissa. Mi te quere, culpa, essa que nos tabai back na nos prime minister. Pi cortico, maneira minha visa, orei, kuta preparando pa esaki ke mendi e no akumisa pa contestar e pregunta di dos karantena obligatorio lotana vigor pa nos residente nan kuta bini back e posiblemente studiante nan ne proximo simanan nos lo bai duna informasyon ne proximo dia nan kon esaki lo tuma luga pero e buela nan kutera awe nota buela nan di repartisyon tin diferente buelo si planeado no próximo dia, de maneira que conheci, tem voo fora de merca. 10 de maio, tem algum outro fecha na tentativa para assinar aí nos gente na Cuta, por exemplo, na Colômbia, República Dominicana, etc., lo por regressar ao país back, per se nota conta para voo na Aue. Danke, primeiro Genaat. Deve estar com o nosso doutor Isi Gersbuk também, que elaborar esse ponto aqui. Doutor, por favor. Se diz para aclarar, para ser mais duidelijk para tudo render, tem regra não for de basta de acabar com tudo render. Seja repatriação, ou render com a BIM, profissional não da BIM para ajuda, seja militar, não militar, profissional, não profissional, com a BIM para ajuda, certo grupo não, de nossa comunidade, de setor, não que temos outro tipo de profissional para bem, para tudo render que está dentro do nosso país, está toca é mesmo uma regra, tem uma obrigação de quarentena, para sobre botar saco, botar bairro em render, que está bem de diferente lugar, o bairro tem mais render também, está importantíssimo, e esta hora aqui, que nós fazemos de tanto sacrifício, para pôr, para ter a transmissão no nosso país é bom, para nos segurar, que não tem um chance, a chance está sumamente limitada, mas tanto que está possível, para introduzir o vírus. Esta quarentena obrigatória, tem um lugar desenhado, dedicado a esse. Não na casa, para se nota perde a vista, nós não podemos correr risco com o botar sair fora de quarentena. Que é uma quarentena obrigatória de maneira de controlar, e não ter feito gelo para tudo render. Se militar, não militar, profissional, não, duta nem tanto. E regra tem para tudo render. Também, riba de, eigenlijk, para certo grupo na Apidicaba, prometo que sair fora de país, caminho para sair de dia bem corso, para teste para o WAC se está bota positivo e afe e não. Se bota positivo para COVID, eigenlijk não pode subir o avião. Eigenlijk, eu tenho que guardar e eu tenho que não ter maleza ativo mais. Para isso, não está bem, não está sendo opgevangen com o mondkap, só eu tenho que ter em conta que o porta não tem sintoma, não pode para mim, não está bem no lugar de quarentena,
ora é 14 dias na passa, durante 14 dias, tu rende te worden monitorear, bij het minste geringste, ora tem sintoma, na ora tem algo te moça de direcção de malesa, na lo worden de test, se na tanha positif, na da queda isolar, se na não tem nada, anto 14 dias na passa, promê que ta laga rende sali, ta hasi un test de novo, pa ten seguro que dengue 14 dias nan bono toch a worden infectado, porque bono tem sintoma nan ainda, anto ora e test e sali negativo, e ora e numa bopo sali de quarentena. E seita regla nan que ta nan vigor caba, anto seita lo queda polo pronto. Danke, Dr. Easy Gersten Bloed. We zien de pregunta, nós também havia conexão com John Dan Berg, wat is dat? John, por favor, boa pergunta. Bom dia, senhor Figueroa. Minha pergunta está aí para o ministro Kirigori. Uma pergunta aclaratória. A mencionar que está limitar 25 pessoas para aglomeração. Mas, claro, a companhia não está cumprindo com mais que 25 gente com nos mestre interpretar isso aqui. Danke, John. Pergunta também para o nosso ministro de Justiça, senhor Guizzi Gregori. Ministro, por favor. Danke pela pergunta. O que mais é a diferença entre atividades na privada e atividades na pública? Isso é a regra de aglomeração de conta para atividade pública e não para atividade privada. Se uma companhia que tem mais de 50 anos, mais de 25 anos, traga por funcionar, logicamente, tendo em conta com a regra social. Isso é a regra que conta para atividade pública, aglomeração e não para atividade privada. Porque há de algo nesse tempo, se tu pergunta que a gente vários viaja também, se caminha, um dia mais é ponto de igreja, se não tem mais de reunir. Ponto de salida está sim, igreja não tem mais de reunir, tem palabração de um protocolo acaba para que a igreja não com ponto de saída está máximo 50 gente. Me saco durante o dia a 30 certa petição para papi riba dia para sua maneira ministro Macuela me informa acaba está papiando com certo setor não para trazer protocolo específico para o setor aí esse está conta também então, sempre está abrir para conversação com o setor não para trazer riba protocolo não específico para o grupo então se está assim na igreja não por exemplo tem um grupo que por abrir não manda proposição para um protocolo para papi riba dia para acordar para sim aí não por dar baibo de regra não social e de protocolo não aqui. Danke, senhor ministro. John, a seguinte pergunta. Sim, minha seguinte pergunta também na ministra de Economia, senhora McWilliam. Senhora McWilliam, a papia roupa durante o dia aqui de nossa economia 2.0. Nós sabemos também que a primeira que depois do coronavírus aqui, com só o Lopor, mira acabou o desemprego de 40% para 60%. Com e ora e o governo de Kosovo lo vai actuar para que a cifra não aqui. Danke, John. Senhora McQuillan, por favor. Danke, senhor John Danberg. A pergunta, netamente, é aqui que a maneira que pessoas têm a primeira fase que a minha nos começará a mitigar a maleza de COVID-19. É de duas fases, que ainda não está dando e sostém na Pueblo de Kosovo através de fundo de sostém que nós estamos indo para de duas tranches, mas a fase seguinte está com nós para impulsar nossa economia. Hope importante é 2.0, me que explica. 2.0 não que men, maneira nós estamos conosco do mundo digital, é 5.0, antes de saber que atrás, senhora McWilliam, não, é 2.0 que implica a distância que nós temos, tem em conta com ele, e também é parte de higiene que a BIM está papi, assim há tanto tempo, dizer, para o coronavírus. Isso aqui significa que nós temos que ir nosso sistema de negócio, nossa economia, tendo em conta dois aspectos não, sumamente importantes para nos salvaguardar nossa saúde. Por isso, eu vou dizer, sem saúde, não tem economia. Agora, quando nós estamos seguindo, depois do coronavírus, está agora aqui, nós estamos trabalhando fora do Ministério de Desenvolvimento Econômico, que tudo é dado que nós estamos trabalhando ultimamente para um plano para uma economia nova, New Deal. The New Deal, uma economia nova, um Kosovo novo, tem a situação que nós vai confrontar-nos depois do coronavírus. O mundo a cambia, mas o Kosovo também a cambia. O comércio também a cambia. Então, a primeira vez na história do Kosovo, que nós temos que trazer um plano econômico riba um futuro que está completamente desconhecido para nós e para o mundo. Não obstante, se nós temos um reto, nós temos ideia, não? E mais que a UE, também tem um
Zoom meeting com a minha economy recovery Zoom meeting que a nós tem nós evitar diferentes pessoas não de diferentes setor não a cuta laborar aqui na nossa para junto com não pensa ideia não sugerência não para nos incluir dentro da economia e new deal aqui para nossa para sim amanhã com Deus que para nos turpo carguele para nos portin un mio cosa maniera ma visa cu prome cu covid 19 cu su reto nan per tambe cu su opportunità nan cu yakaba nos amira cu nos a surpassa a worki como comunidad como gobierno y con los tinku sigi bai hasiele e nos lo queda enfoca maniera ma binta hasi como ministro de desarrollo económico prome cu covid 19 e parte di exportación ta sumamente importante nos comisa cu trayecto nan importante pa vira miembro independiente di World Trade Organization junto con nostra strategia per exportación NASCO ya acaba tacanando algún tiempo e junto che sa che nos mese vai crea un pilar nuovo economico banda di esuna con nos tincaba por ejemplo con turismo y el sector financiero vede che junto che sa che e interdestro economico e parte di digitalización e parte di atender cubo cliente na di un otro manera junto que el pilar económico nuevo aquí, lo vivirá el New Deal de Kosovo, camino del norte, se va a conocer, de nuestra economía, y se está un propósito que a mí personalmente, que ainda nos meses discutir, pero me quiere, la única manera ahora aquí, para nos por va a catalizar la economía ahora aquí, bo de circunstancia nan aquí, está hinga sen de nuestra economía. La pregunta está, con nosotros también saque, uno nosotros también saquele, y saque también tiene diferentes ideas, cabe arriba mesa, pero importante está para nos cinco sangre nuestra economía, para nos puta economía dry. Nos mira en 2010, con Holanda, ajá, se saque después de crisis, con nada introducir el crisis de herstel, wetgeving. Caminda, abin diferente, na cinco sangre, de un proyecto de infraestructura, proyecto nan duradero, caminda a estimular la economía interna, pasina nan por sali for de saque. Nos mira, merca, ajá, se mesmo Europa has it mesmo cos que sa que ta costan con nos tambe tinku bayasi y ta bolt un via y bambisa nos tinka 1 miliard hasta 2 miliard de nos economía catalizar esa aquí mientras tanto nos ta guarda mundo habri y pa nos por bay enfatizar back ribo un turismo con nos ta tin como un pilar hopi importante banda di esunan otro cu tambe ta bay crece ahora aquí de a new deal cu cosau me se vai conhecer e me se vai impulsar e catalisar a economia. Dante, senhora McWilliam, para a próxima pergunta, nós vamos fazer a verbinding com o Rickard. Rick, ben je er nog? Ja, bom tarde. Meneer Rugnaat, 10% inleveren van uw salaris en van uw collega ministers, dat plan heb ik voorbij zien komen. Dat is een mooi gebaar. Maar dat is niet bezuinigen. Dat is alleen maar een gedeelte even schenken en uw salaris blijft zoals die is. Als we kijken naar Aruba, daar leveren de ministers 20% in van hun salaris. Op structureel gaan ze dat doen. Wanneer gaat u en uw collega-ministers echt inleveren en wanneer gaat de Curaçaose overheid echt bezuinigen? En vriendelijk verzoek of u in het Nederlands zou willen antwoorden. Dank, Rick. In primer lugar, mita kere ku nos mesewa ki aksiona nos abinta tuma den transcurso do ye ainan ku apasa. Nos akorta na varias ocasiones nos begroting, nos abolbe hasi un ejercicio bau di liderazgo di ministro di financien. Si man pasa, caminda ampliamente nos a informa ayera, quizás Rick a perde esaki, nos abolbe corta, drasticamente de nos presupuesto, mientras tanto ta sigi traja riba bobobisa eficiencia, modernización pa sombra gobierno tambe tingo bai 2.0, anto einan nos tingo aki con nos posinha di e ultimo semana pa por duna servicio pa po sigi trana un otro manera. Ese tambe lo 13 eficiencia cune, y nos sigi tra riba e reforming nan cume ser resulta den presupuesto nan balanza, bobisa mio equilibra un base duradero. Pa lo cual ta e decisión que nos atuma un via más un tabay pa un gebar. Nos tambe ta parte di comunidad y den un conversación que nos ating den consejo di minister, na primer lugar nos bobisa intención ta bata pa nos reducir, pa nos cort en nos salario, pa e periodo aquí camina nos tambe den cuadro di solidaridad, me será duna algo na nos comunidad.
Ese ahí legalmente prácticamente no estaba tan posible como con nos salario nan tambe y esa aquí está público turende por aquí con nanta tambe está ancra den ley. Anteriore nos di no anticipando un posible bovisa solidaridad surfing, anticipando cambio nan culo bai tuma más día, la ganos for di ahora aquí pidi para bovisa gobierno como nos donador de trabajo retener for di nos salario e 10% aquí que debe específicamente para futsal bank. Que mendi esa está un decisión con nos tuma que mendi enota un gebar so. Para lo cual está economización, claro, nos, y ayer el ministro de Finanzas explica que nos tiene impacto de liquidez que arriba nos begroting, nos está contento con el liquiditeitssteun que nos haya de Holanda, pero significa que nos también como país autónomo y gobierno responsable tiene que cargar nos responsabilidad. Y también se nos sabe que begrotingswijziging. Y también se nos sabe que tra, por ejemplo, para efectuar la decisión que nos atuma, para dar la posibilidad para amtenar nan kuke baiku pensión trempan po baiku pensión y ese es reservado en presupuesto pe. Nos está trabajando, es aquí está claro, mientras espera ese man aquí mes nos potuma decisión, riba enorme nan nobo kuta conta pa NV nan y otro entidad nan di gobierno. Pero, para mí bin back na e pregunta di Aruba aquí, nos está anunciar ahora es aquí está ejecutar. Nos está anunciando ahora que después de haya consejo nan para sombra manera mi colega Gisela Bisori, nos tiene que cumplir con los leyes nan, nos tiene que practicar buen gobernación y bueno por anunciar un cosco mañana, bovisa bueno por realizar manera para anunciar, pasó ese está trece netamente desconfianza en un momento de crisis. Nos pese a nos consejo nan, para mí que un ejemplo que ayer también nos papi dije, que está es solidaridad es jefe. Tem proposição que nós recebemos de Comércio e Note Funds, tem proposição que o Ministro de Finanças mês também apresentado em Conselho de Ministros, mas nós estamos aguardando para o Conselho de IMF, junto com o Conselho com a PID de Banco Central. Agora, põe isso aqui junto, vou poder a decisão de bom fundar, bom equilibrar, caminhar. Por cierto, también nos hay consejo de medio, para lo cual tiene impacto económico. En el momento en que nos toma decisión, nos está anunciando. Y te aceita de manera que nos avienta atrás, y está bom para nuestro país aquí, comenzar a apreciar de manera que el gobierno aquí, junto con su experto, junto con personas del sector privado, que ofrece gratuitamente para ayuda, para sacarnos fuera de crisis aquí. Claro que nuestro papel es de encuadro de reino, claro que me tem contato com, entre outros, o primeiro Weaver Cruz, e nós estamos aqui em outro país também assim. Pero nós estamos criando nossa própria realidade nova, nosso próprio capítulo novo e nos próprios best practices. Vamos enfocar em isso aí. Thank you, senhor ministro. Sorry, Rick, vocês têm que self vertalen, het zal te lang duren voor ons. De vraag, alstublieft. Marcia, dank je, meneer Ruggenaat. Meneer Issy Gerstenbloed, u zei het zojuist nogmaals, u hebt het al eerder gezegd, dat op het moment dat er mensen vanuit het buitenland komen, moeten ze in quarantaine. U hebt ook eerder al gezegd dat als het luchtruim weer open gaat, dat mensen ook in quarantaine moeten. 95% van de toeristen die naar het eiland komt, is voor short stay. Hoe ziet u dat voor zich en kunt u een inzicht geven in de tijdlijn? Wanneer denkt u dat het luchtruim open gaat en wanneer zal dan die quarantaine opgeheven worden? Dank je, Rick. Dr. Issy Gerstenbloed, por favor. Ja, dank je wel voor de vraag. Het vergt natuurlijk weer in die kristallen bol kijken die ik nog steeds niet gevonden heb, maar ik ga weer mijn best doen. Als je goed rondkijkt, Rick, dan zijn er geen toeristen nergens. Niemand vliegt. Er is in Nederland ook een uitreisverbod bijna. Men heeft onderzoeken gedaan in Nederland naar de willingness van mensen om überhaupt te reizen. Zelfs in treinen willen men niet, laat staan bussen of vliegtuigen, et cetera. Dus de realiteit waar wij met z'n allen in zitten, en dan geldt dat niet alleen voor Curaçao, maar voor de hele rest van de wereld, is dat voorlopig dat hele gereis, dat zit sowieso op een laag pitje. Of wij dat nou leuk vinden of niet. Je kan de boel openzetten, maar dan nog heb je de vraag, wie gaat er nou komen? So that's question number one. Mensen durven niet meer te vliegen, die zien het zelf niet meer zitten. Dat zijn ook psychologische effecten die op wereldniveau gaan spelen. Twee, voordat wij überhaupt willen denken aan grenzen openstellen. We hebben heel veel offers gevraagd van onze bevolking. We hebben wekenlang in een lockdown gezeten. Mensen hebben hun baan verloren. Mensen verliezen hun inkomen.
Mensen verliezen een perspectief op hun bestaan. Mensen verliezen een heleboel. Het kan niet zo zijn dat als jij, en ik denk dat de premier dat ook al eerder heeft genoemd, het kan niet zo zijn dat als jij je voornaamste toevoerders van mensen naar het eiland, zijnde de Verenigde Staten, zijnde Europa, dat daar nog volop transmissie gaande is, volop hoge aantallen mensen die ziek zijn. Al is het dalende in Nederland, maar in Amerika is er geen sprake van, is nog steeds een ellende. En het is niet denkbaar dat je dan je land openstelt om alsnog die virus te introduceren, om opnieuw te moeten gaan in lockdown en die ernstige maatregelen wederom te moeten imponeren op je eigen bevolking. Vandaar die maatregel die nodig blijft om in ieder geval te voorzorgen dat mensen niet die virus, we proberen zelfs zoals we begonnen zijn, de introductie van een virus in je maatschappij zoveel als mogelijk te beperken. Zodat je de effecten zoveel als mogelijk aan kan. Wat dat voor jou doet, you buy time. You buy time om na te denken. Hoe dan wel? Wat voor andere capaciteiten heb ik nodig in mijn land om dat aan te kunnen? En in the meantime, samen met de mensen van Mayo, samen met CTDB, samen met Chata, samen met anderen nadenken over wat dan wel. Wat kan dan wel? Nou, we zijn met z'n allen in een werkgroep. Ik weet niet eens, misschien moet de minister van Economische Zaken dit eigenlijk verder vertellen. Maar we zijn met elkaar bezig aan het nadenken. Wat is mogelijk? Het is eerder genoemd door een andere journalist over quarantaine toerisme. Wat is dan wel mogelijk om te targeten? Welke mensen willen juist wel naar Curaçao komen en nemen voor lief dat ze 14 dagen in quarantaine moeten zitten, als ze daarna maar toch kunnen genieten van ons. En dat zijn mensen die misschien langer willen blijven, die niet alleen maar short stay zijn. En is het mogelijkheid om in deze fase daarop te richten, wetende dat we die quarantaine nog voor moeten zien? Nou, dit zijn ideeën die er bestaan, die ook met input van mensen van de gezondheidszorg, met mensen van Mayo, met nogmaals de privaatsector, met CTDB, met Chata erbij, nadenken over modaliteiten wat wel kan. Wanneer die grenzen opengaan, dat zal heel erg afhangen van wat de wereldsituatie is. Met name de landen om ons heen, met name de leveranciers van de meeste mensen die naar ons toe komen. Je moet denken dat het misschien eerder kan als het gaat over onze nabijgelegen eilanden. Als zij, net zoals wij, lage transmissie blijven houden, tot geen transmissie houden, dan kan je bedenken dat we voor elkaar wel open kunnen gaan. Dat zijn de mogelijkheden die je misschien op korte termijn kan voorzien. Maar de langere termijn is nodig om te bekijken wat er rest in de wereld gebeurt. Want dat blijf je van afhankelijk zijn. Dank je, dokter Izzy Gersenbloed. Met de mire hoe senora McQuillian tambe ta eigenlijk interessaba doen na een remark of commentaar of elaborare be punto kinanang. Senora, por favor. Sì, sicuro, Paolo, che ta tratta è parte di turismo di quarantena. Mi te chiede, Madonna, in grote lena, avori alcune informazioni con il nostro bezig, tanto per turismo locale, però anche è turista con il nostro accostumbrato di haia. Con il nostro bezig, sa che di un turismo 2.0, e sa che noi sta facendo, junto con il Ministero di GMN, junto con Chata, CTB, il Ministero di Sviluppo Economico, per sombra contrario, che porta a maniera, hopi gente, ta chiede, noi sta sigi tra, e noi sta sigi, explorar a possibilidade de um normal novo aqui com nos para catalisar nossa economia back. E maneira nos turça e turismo tabata onde é pilar mais importante de nossa economia último ano aqui e está nosso lugar com não obstante que nós atendemos e day by day de crise aqui nós atendemos o tópico importante aqui também para o que trata do turismo. Danke, senhora. Para a seguinte pergunta, nós temos a conexão com o senhor Gilbert Sparren. Senhor Sparren, você aí? Correto. Dank je, Bepase. Ik pregunta daarbij voor dokter Gerstenbloed. Dokter, ik weet niet of dat je de sessie van de vorige vraag voor Abini. Animal, kacho, of pushi, dan kan je ook dat contagiaan met het virus. Dank je, meneer Sparren. Dokter, por favor. Sì, mi tengo bisa che informazione che è available over the topic è ainda abbastanza limitata. Non sa di che te qua ora che vuol degelijk certo infezione a word describi che è possibile e den qua envergadura è hungo un rol per sigi transmiti anto hasin an danno e contesta mi tengo de bebo perso ting molto tiki informazione per bisabo algo fico over the sea. Dank je, dokter. Gilbert, wat is de volgende vraag, por favor? Sì, correcto, dank je.
ele não qualquer da infectar, tá? Porque o Gerson Blut me escreve a pergunta, tá? Ele não com anteriormente que da infectar e com a cura. Não tem chance que não também porque da contar que aberto o vírus a opna sistema de imunidade tá cria anticorpo para isso. Mas vamos dar uma pergunta a Gilbert, a doctor, por favor. A trove, senhor Sparren, dank je per pregunta. Ta sina ku manera mambisa varios biakaba e informacion ku nos ting di e virus aki eigenlijk ta incompleto, ta limita. Di kon, nos ting apenas tres, non digi masku tres, quattro luna ta bibando ku e virus aki. Cada bia tiki tiki, as we go, ta haya mas informacion. Studio nan ta sali. Necessariamente, estudo não está saindo, estudo não é limitado. Houve quantidade de casos não limitada, caminho de não porta inseguro, com receita de uma boa imagem de que está passando mês. Caminho ainda não está carecer de boa informação sobre todo sorte de terreno. O que nós sabemos agora aqui? Agora descrevi, por exemplo, na Coreia, ou na Singapore, Japão, etc., que, em verdade, maneira de apontar com gente que, aparentemente, já acaba de ter uma lesa na hora de reinfectar. Que menos aceita a visa que ainda nós não temos toda a informação disponível sobre a imunidade do sistema de defesa que está sendo opgebouwd uma vez que está sendo infectado. Nós estamos pensando agora aqui que porta a gente, sorry, porta a gente que tá tem sintoma na leve, então é sei que menina não aguarda, não tá tem infecção pisar, então porta sei que é grupo de gente não é, não abou op suficiente imunidade e para é sei não tá vulnerável que tu vai se não aguarda infectado de novo para sobra não tem muito é sistema de defesa não tá suficiente bom não torta bira malu a trobe, é sei não está querer que tá um possibilidade local a passa, pero é verdade a maneira esparam Nós não sa bom com largo se acaba gente a ordem infectar e ela tra anticorpo com largo e queira imuno. Esse aí nós não sa ainda. Esse aí também toma tempo para nós ter toda a informação rond mundo den para ajudar nós, para ser esse aí importante para dirigir a estratégia no futuro over de se lote vacuna para com largo e vacuna lo traga. Não tem como cambiar a vacuna cada dia, mas como escutasse para a influenza, por exemplo, Kiko é que mende, Kiko nós por favor. Então tem hope pergunta científica ainda, então nós não temos tudo a contestar. Dr. Izzy Gerstenblut, para nós receber uma notificação, um anúncio importante, sei que nós, primeiro ministro, nós também sei que nós vamos over na clausura e a imprensa aqui. Senhor ministro, por favor. Sim, danke, Egbert. Na nome de meu colega minister Hensley Kuiman, de SOE, me quero compartir anúncio tocante de carte social que aqui da repartir semana passada na pessoa que está recebendo understand. Estão com a busca de carte caba por comissar, usa a carte social para comprar comestível for de Jarson Award, 6 de May. Pois, amanhã, na seguinte supermercado, imita by nombre, Alves, Arco Iris, Best Buy, Bombini, Carrefour, Centrum Piscadera e Centrum Mahai, Costules, Esperamos, Goisco, Luna Park, Mangusa, Rio Canario, Mangusa Hypermarket, Van der Tweel na Zeelandia, Van der Tweel na Yantil e também Vreugdenhil. Corda-se, importante para by Kubo Cedula, Rijbewijs of paspoort como prueba de identificatie. Corda también compra consciente. Y sigue regla en stipular na caja de pago na supermercado na cuota participar y me que añadí también usa esa aquí de manera responsable que puede cuidar un mes y una familia más largo posible también. Que es lo cual que nos que aportar con él. Ministro Kuiman lo tiene presente mañana para elaborar más en extenso. Riba el tópico aquí pues me que pide para sintonizar para el press briefing de mañana. Para más información, van de esa aquí, me quiero llamar Danke un día más como ministro presidente, junto con mi colega ministro, nan tour y team nan que a sostenernos. Mi saco tiene crítica. Y mi saco nuestro pueblo también que de vez en cuando nos está escoge para algo negativo y no positivo. Lagarnos reconocer
e apreciar que nós a dar stap tão importante para a nós para anunciar que nós para começar a abrir nosso país back para nós para chegar um vida um tiki mais normal back, pero quizás um tiki diferente, pero tem perspectiva. Tá bom para nós reconhecer nós mes heroínas. Maneira mais bisa agora nós assim é de outro país, claro. Nós assim é de nosso país tão vizinha também. Pero tá importante para nós portar mais orgulhoso como povo de Corsó. Banta mais patriótico. Bang reconhecer, por exemplo, nosso Dr. Ezi aqui na Parabani mi, com seu time. Que tá de nós mes, que internacionalmente tá pedindo seu conselho. Maneira nos a reconhecer também nos heroe, la nossa memita que era seu colega na também, loe me Dr. Laura Quast, um educador, um profissional, um artista, que também a mostra liderazgo de sua velha, a pedir para Yunan de Corsau Binibek, a mostra como porrinca drama de currículo e a o que está educando a seguinte geração. Nós temos uma perspectiva, nós delante, e está bom para nós falar que nós, assim, de última semana, vamos abrir um capítulo novo. A seguinte página de história nós podemos escrever junto, e amanhã, outro país na loa com a isla chiqui aqui, não somente a sobreviver, a superar, pero também a brilhar. Banda de outro não com a confrontar a crise mundial aqui. Danke de coração e lá nos queda com energia positiva. Vamos abrir back de maneira safe, seguro, para assim e nos seguir dar e passo para abrir o capítulo novo aqui, um normal novo e com perspectiva brilhante e vibrante. Danke, Primeiro-Ministro Renato. Danke também a nosso Ministro de Desenvolvimento Econômico, Sr. Gisele McQuilliam. Danke na Ministro de Justiça, Sr. Quincy Gerigori. Pero também danke a nosso Dr. Izzy Hesselblut, nosso epidemiólogo. Para me conosco clausurar, me tenho quase um anúncio adicional de corte turende com o número 510-7629. Está o número ainda é empregado por a informação para o check se donde o trabalho está cumprindo com ele. É um app, você manda uma mensagem e você ganha uma resposta back over the saque. Que me diz, se você tem dúvida, se o donde o trabalho está cumprindo com você ou não, você manda um app no número aqui, 510-7629, e você vai ganhar uma resposta. Tá, essa aqui está começando a for de manhã, Deus quer, e está um número com o SOA está pondo disponível para a tarefa específica aqui. Também me quis dizer que se você mira a gente para fora e para cá, dentro do período aqui, que não está permitido, e a aglomeração masco e candidato com o ministro de Justiça, a mencionar o rato, né? E a Manuel Becechete, por isso, acto rapidamente. Nós que pedimos, Turene, por favor, ajuda-nos e mantenha a comportação conforme a regra que nós temos estipulado no momento aqui. Então, hope apreciar a dor de inteiro governo. Para esse não que tem problema para mandar um mensagem de texto para o que está tratando, pergunta não over de COVID-19, coronavírus, 9320. Pode chamar o número aqui e não pode pôr a direção correta. Também pode seguir-nos através de nossa plataforma de WhatsApp, 564-0440, nosso Facebook page, Governo de Corsol, pero também na nossa página www.governo.cu. Me quer pedir para o Santur para sintonizar nosso ator de manhã, Deus quer, no mesmo horário e passa um bom tarde.